pessoal, boa tarde. Deixa eu ligar a luz aqui. Vamos ver como que tá isso aqui, né? Opa! Clareou o negócio aqui. Contem para mim como que está som, como está a imagem. Merguei esse trem. Ai! Criado, apertei muito forte. Faltou força. Aí, subi. Faltou força pra desrosquear. Apertei forte. Deu bom, deu bom. Quem tá chegando aí? Conta pra mim como que nós estamos de som. Imagem parece que tá até legalzinho. Oi, Maria Lúcia. Tudo bem, amore? Ivete, vamos colocar o zoinho, né? Pra enxergar o comentário da galera. Tudo bom, meus amores? Tá tudo belezinha, som e imagem? Tô precisando testar com o outro, mas vamos ver o que que dá isso aqui. Pra quem não conhece, eu sou a Aline Silva, artesã aqui da Casa das Linhas Londrina. Oi, Sônia! Oi, Rosana, Maria Eliana, boa tarde, galera. Gente, então, Casa das Linhas Londrina, o que dizer, né? Dessa loja mais linda da vida. Gente, eu amo demais da conta. Obrigada, Maria Lúcia, isso mesmo, galera. Vamos chamar mais pessoas para assistirem essa live, compartilhar, conversar. Oi, Carla. Oi, Márcia. Claudete, ai que delícia, o pessoal tá chegando aí. Deixa eu ajeitar aqui, porque algo me disse que esse celular pode cair. E aí, gente, tudo bem? Joana, Flávia. Que delícia, Marisa. Ó, o pessoal chegando aí, que delícia. Sandra. Que delícia, hein? Ai, gente, tava com saudade de lives. Oi, Andréia! É, Maria Lúcia, não tem. Casa das Linhas, eu brinco. Como que eu brinco na live? Casa das Linhas é sucesso. E é mesmo, né? E pra quem não sabe, vou contar. Casa das Linhas tá com uma promoção de lãs, tá? Estamos com desconto de 15%, assim, quase todas as lãs. Na verdade, assim, Casa das Linhas tem o melhor preço normalmente, né? Aí, com desconto, quase que eu falei, ó, pode fechar aí que eu vou levar tudo pra minha casa essas lãs. Gente, é, não posso dizer que faltou vontade. Que feio, né? Mas, gente do céu, tem cada coisa linda e tá vendendo muito. Então, oi, Esther! Então, assim, no site, pra você que não é de Londrina, no site tem muita coisa ainda que dá pra vocês aproveitarem. Essa aqui é a que nós vamos utilizar hoje, ó, é a Extra. Vou ver se ficou claro. Aí, a Extra. Essa Extra, deixa eu falar um pouquinho dela. Gente, eu acho que tá saindo, assim, menos de R$17 esse novelo, sabe? Oi, Claudilene. Então, assim, gente, esse fio. Olha. Como é gostoso. Ele é muito gostoso. Vou dar as especificações dele. Vamos lá. O novelo vem 100 gramas. Ele é 100% acrílico. Tá? Ele é, o nome dele é Extra, ele é da Cisne, tá? Oi, Tati, oi, Neuza, tudo bem, amores? Então, assim, eles indicam aqui para que você utilize agulha de crochê de 10 milímetros, de tricô também 10 milímetros, tá bom? Ele tem um tex de 1940. Essa é a Extra, Tati. É incrivelmente linda, olha que show. Peguei aqui esse rosinha para mostrar para vocês. No entanto, eu fiz a gola com esse... Que cor que é isso, gente? Um bege? Acho que é um bege, né? Acho que é. Um nude escuro? Sei lá, pode ser. Pode ser qualquer coisa, assim. Eu queria agulha circular 12-14. Então, Maria Lúcia, nós recebemos, na verdade, assim, tá acabando de cadastrar as linhas, as agulhas, veio até a número 10. Nós compramos todas que tinham na círculo. Mas é assim, o pessoal tá... Oi, Eduza!
O pessoal está começando a querer, a descobrir as agulhas circulares, né? Eu acredito que vai cair assim na preferência de todo mundo, porque a agulha circular é muito mais prática de trabalhar, né? E até separei ali já uma da Círculo que chegou para eu testar, porque tem que ser. Andréia, não é lindo esse rosa? Eu quero também de presente, estou assim já querendo. Só vai até a 10 da Círculo. Então nós pedimos todas que tinham, tá? Gente, é muito gostoso esse fio. E assim, sabe aquelas mantas que tá utilizando muito grossas, né? No sofá, peseira de cama. Esse fio eu achei ele assim. E, gente, ele é muito gostoso de trabalhar. É um fio que não pinica. Então, assim, porque eu tenho, vocês sabem que eu sou meio enjoada, né? Eu gosto de fio gostoso. E esse é delicioso, tá? E na verdade, tem um trem coçando aqui. Eu tenho agulhas circulares maiores, compro em outros sites. É, tem umas outras, Carla, que tem sim mais variedade. Esse fio é delicioso mesmo. Oi, Lídia, tudo bem? Graças a Deus. Aqui com o meu poncho bem quentinho, porque esse aqui já é do ano passado. Mas eu adoro ele, acho ele bem delícia. Então, nesse daqui, gente, vamos lá. Eu vou trabalhar com agulha 12 milímetros, tá? Agulha 12. Essa aqui é aquela que eu mostrei pra vocês, ó, que nós recebemos. Da peças lindas, Maria Lúcia. Lindas mesmo. Nós recebemos dessa aqui, ó. Essa é a 12. Nós recebemos 12, 15, 18 e 20, tá? Dessa com glitter aqui. Eu achei ela tão linda, olha que coisa mais chuchu. Achei chuchu. Então, como que eu fiz essa peça? Nós vamos precisar o quê? De tesoura. Gente, o que que é essa tesoura? Eu sempre quis uma tesoura dessa. Aí, eu olhei e falei, não, eu preciso de uma tesoura dessa. E, gente, para fazer, para usar o faz pompom, essa tesoura é incrível, porque como ela é fininha aqui, ó, ela entra certinho no espacinho. E ela tem um corte incrível. Eu sempre achei, falei, caramba, essa tesoura é tão bonita, será que ela é boa mesmo? Falei, dá aqui uma que eu vou ver se é bom mesmo esse negócio. Gente, me apaixonei. Então, nós vamos precisar de marcadores de ponto também, tá? E essa lindreza. Eu vou mostrar pra vocês, porque assim, essa gola não é uma gola difícil, é uma gola super fácil. Vocês podem ver que se dependendo do jeito que você olha, você vai achar que ela é de tricô, ó. Tá vendo? Que a gente consegue visualizar quase um ponto meio aqui, ó. Tá vendo? Pode ver aqui, ó. Olha nessa carreira. É bem semelhante ao ponto meia. Ai, para fazer ponto. Gente, o corte é incrível. O corte é top. Sabe uma tesoura que super vale a pena? Eu acho que ela tem lá no nosso site. Você consegue comprar no site, casadaslindaslondrina.com.br. Gente, aproveita, porque os preços estão bons demais. Tá com promoção no site de frete. A Casa das Linhas está pagando metade do frete para você que é do Sul e Sudeste. Então, Maria José, essa agulha, ela serve para barbante também. No entanto, São Paulo tá frio, Roseli. E no entanto, assim, eu gosto muito dela para fio de malha também. Nossa, essas agulhas. Aí, ó, já pede pra Tati, Holanda, mandar pra você. Show de bola essas agulhas, tá? Pode utilizar barbante também. No entanto, com uma agulha 12, você vai usar ou o espesso ou Santa Teresa 24 fios, que tem lá no site também, tá? Gente, uma delícia essa agulha, ela é bem linda. E ela é levinha, né? Ela não é pesada. Ela é bem levinha, bem levinha. Bem gostosa. Então, esse, na internet a gente vê esse ponto como crochê nórdico, tá? A Roseli ensinou uma peça no nosso Facebook, já tem alguns meses. Ela ensinou, acho que uma botinha feita com esse fio. Com esse fio não, mentira, com esse ponto. Eu vou virar vocês, tá? E vou mostrar qual é o tchan dessa gola. Por quê? Se você olhar, ó, você vai olhar aqui, ela tem esse, ó, ela tem esse babadinho. Não parece babadinho, ela é mais comprida na frente, ó. Por quê? Vou explicar que assim, gente, eu acho.
As meninas, gente, atendimento casa das meninas não tem igual, não. Não tem. Eu falo que não tem. Porque, ai, gente, atendimento é tudo, né? Fala a verdade. Ai, precisa. Precisa ter um atendimento. E outra, né? Vocês merecem, né? Menina, tá vendendo muito, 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 muito. Graças a Deus, a gente tem vendido muito, tá? E assim, os meninos estão correndo para repor estoque, é o que vai chegando para ir atualizando. Tá uma doideira, uma delícia. Uma delícia, adoro tudo isso. Você quer o zap? Ó, Casa das Linhas Londrina, WhatsApp, anota aí. Anota aí, vou colocar. Deixa eu ver se eu consigo por aqui. Acho que não vou conseguir. Mas é 30 43 o nosso DDD, 30 35 7100. 30 35 7100. Oi, Márcia. Oi, Solange. Chegou. Que linha é, chuchu? Ó, extra da Cisne. Fio extra. E extra, extra na grossura, extra na maciez, coisa mais delícia da vida. Anotou, meu chuchu? Beleza. Ai, gente, é muito gostosinho. Ele vem 50 metros, tá? Eu acho que eu não falei, né? São 100 gramas, 50 metros. Então, esse aqui, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a cor. Eu vou explicar, depois a gente pega. As minhas lãs vai chegar daqui 4 dias. Ai, a gente é ansiosa, né, Maria Lúcia? A gente já quer pagar. Nem que tiver que pagar mais caro, mas que chega logo, né? Ó, essa aqui, o que que acontece? Eu vou dobrar ela assim, ao contrário, para vocês visualizarem. Tá vendo? Que ela cresce aqui. Por quê? Eu dividi, fiz a mede na cabeça, porque ela vai ter que passar pela cabeça, tá? Faz a correntinha e mede na cabeça. Depois nós vamos fazer juntas. Porque o único segredo dela é o ponto, tá? Oi, linda! Oi, Maria! Ai, que delícia! O povo tá chegando! Então, o que que nós vamos fazer? Fazer uma correntinha e fechar do tamanho da nossa cabecinha, beleza? Em torno de 60 centímetros. Esse ponto, essa gola, depois que a gente fizer aí umas, são duas carreiras, três, você pode escolher, gente, o que que eu gosto? Tudo que eu ensino aqui, um novelo faz a gola, minha linda, é a medida certinha. O que que eu gosto? Eu gosto de passar para vocês como é feito. Passar a medida, por quê? Às vezes fala, caramba, Lina, eu não tenho essa linha, mas eu queria tanto fazer, queria treinar. Gente, bom é o que você tem, o que você tem no momento. Porque assim, você vai treinar na hora que você puder. Ai, que linda, Rosimeire. Quando você puder, você adquire o fio que você quiser, é uma delícia. Ai, Yolanda, que lindo! Isso mesmo, fala pra tia Tati mandar pra você, tá bom? Vou falar pra tia Tati que você quer essa linha. É linda, né? Aí, a gente vai fazer o quê? Fazer a gol, as primeiras carreiras. Ah, não, vou voltar. O que que eu tava falando pra vocês? Beijo, Laura! Você viu, Lê? Já estou de cabelos lisos hoje, né? Você viu, ó. Cacheamos as pontas hoje, que eu gosto dele assim. Mas é assim, cada dia de um jeito, pra mudar a carinha, né? Faz bem. Eu gosto de passar pra vocês a maneira de fazer. As medidas. Você pode fazer, você falar, ah, meu, moro num lugar super quente, Aline. Faz de charme. Entendeu? Faz de. Até de Cleia. Entendeu? Então você pode usar de qualquer jeito, gente. Pode fazer com qualquer coisa. Faz, eu vou fazer de fio de malha. Faz. É isso que eu quero. Então, qual que é o. Ai, muito chique. Ai, obrigada. Gente, o que que é? Nós vamos trabalhar aqui, ó. É um terço dela, digamos assim, a gente divide ela em. Ó. Um terço dela, que seria essa parte aqui, esse tanto mais ou menos. Gente, nada é regra, tá? Tudo mais ou menos, que no crochê a gente consegue. Ó, mais ou menos um tanto aqui, não vai ter aumentos. Porque é retinho, que é o que vai ficar nas costas. No entanto, essa parte aqui, ó, um pouco mais que a metade, que é a parte que fica do ombro para frente, eu fiz alguns aumentos. Por quê? Para ele dar, vamos ver se eu coloco aqui, para dar esse caimento. Vocês viram a fotinha minha com ela, né? Que eu já queria pegar para mim, é lógico. Ó, tá vendo aqui? Que ela dá essa caída aqui.
Quer ver? Se eu virar, ó, tá vendo? Que esse lado é maior e tem a mesma quantidade de carreira, gente. Eu só. Tá travando, Mori? Eita, nós! Para mais alguém tá travando? É esse poncho é lindo, né, Marilu? Eu também adoro. Ó, tá vendo que linda que ela fica? Então a ideia é essa. Por exemplo, daqui para trás ela não tem aumento. O aumento começa mais ou menos aqui, nesse rumo. Por isso que eu tô usando, vou usar o marcadorzinho, porque eu sei que dali para frente, na hora que eu estiver vindo daqui aqui, eu vou fazer os aumentos nas carreiras que eu direcionar aqui, beleza? Andréia, tá travando para você, amor? Tenta sair e entrar novamente, que parece que para mais alguém tá travando. Olha que lindo, né? Ai, gente, essa gola é sucesso. Então, ó, coloquei. Beleza. Descabelou, porque eu sou dessas. Travou? Vamos aguardar um minutinho. A Tati disse que tá normal. Vamos colocar o zóio. O zóio. Enquanto vocês vão vendo aí se travou, se não travou, liberando aí, eu vou abrindo aqui. Não tá normal? Beleza. Deixa eu só abrir no outro celular, porque eu acho que eu não vou conseguir ler as mensagens. E eu tenho que estar lendo as mensagens que eu adoro. Gente, como eu gosto de ficar vendo o que vocês estão falando. Ai, adoro. Adoro, adoro, adoro. Aí eu tava bem querendo fazer live, sabia? Ah, sábado vai ter live, viu? Já mudei. Vocês sabem que eu não tava fazendo live, que tava mudando. Rolo e confusão. Ainda vou arrumar um lugar legal pra fazer live lá. Mas vai ter live sábado às 16 horas, beleza? Então, já se organiza aí, galera. Pra assistir a livezinha que é 16 horas, beleza? Opa, apareceu aqui. Então vamos virar essa câmera. Simbora. E vamos sim ter lives no Instagram logo logo. Delícia. Então vamos lá, vamos virar essa câmera, vamos virar essa galera. Voltou, voltou, voltou. Esse poncho, eu ensinei ele, acho que mais ou menos em junho do ano passado. Ele é com fio. E agora, para me lembrar o nome do fio? Cupcake, lembrei. É com fio cupcake, mas. É o que eu falo pra vocês, né? Que eu falo? Faz com qualquer fio que tiver. Gente, isso aqui, você escolher tipo cinco cores de urbano e trabalhar ele, fica lindo. E Harmony fica. Gente, a Harmony tá muito barato, tá acabando tudo. Tá, acho que 12, nem R$ 12, tá muito barato. Gente, muito legal. Vou virar, vou virar, vou virar, senão nós vamos ficar aqui proseando, porque, né? A gente gosta. Aí depois que a gente aprender, a gente proseia mais um tiquinho, tá? Olha, chacoalhei vocês. Que judiação. Olha, eu tô demais hoje, né? Essa chacoalhação. Vamos ver o teto agora. Teto, vamos virar. Trem. Vou baixar um tiquinho. Deixa eu puxar aqui. Eu tô querendo que fique mais baixo um pouquinho pra vocês verem bem, bem, bem. Vamos ver aqui, deixa eu puxar. Peraí, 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 que tem que dar bom. Tem que dar bom, tem que dar bom. Aí, aqui. Ixi, o fio da minha luz. Vamos tirar. Ih, gente, tô atrapalhada hoje, né? Deixa eu baixar a luz, deixa eu baixar a luz, deixa eu baixar a luz. Aí. Vocês sabem, né, que eu sou atrapalhada mesmo, né? O jeito da madeira. Não, tô demais, né? Opa, Simone, chegou na hora, chuchu. Vai dar super bom. Se preocupa não, vai começar agora. Ó. Vou, olha lá, olha como que agora vocês. Ah, acho que vou ter que erguer um pouquinho para vocês verem melhor. Pera aí. Aí. Amor, está dando para ver? Conta pra tia. Beleza? Então vamos lá. Ó, aqui dá para vocês verem certinho, tá vendo? Aqui nós temos uma marquinha que é aonde vai ficar no pescoço atrás, beleza? Ó. Pode ver que mesmo que eu coloque aqui, ó, certinho, ó, ela tem essa abertura, tá vendo? Que lindo! Vou explicar, porque teve gente que chegou agora, vou explicar de novo. Gente, essa gola, ela tem aumentos da onde? Daqui, ó. Ó, coisa feia, não rematei o fio, ó, não faz isso não, viu? Faz o que eu digo, mas não faz o que eu faço, que eu não arrematei o fio, ó, deixei um fio aqui enroscado, sem passar colinha, sem arrematar direito. Não façam isso, tá? Ó, mais ou menos o quê? Vamos dividir mais ou menos em três partes. Nós vamos aumentar só sempre daqui
para frente, entendeu? Por quê? Porque nós precisamos dar essa abertura na frente. O modelo dela é esse, belezinha? Então vamos lá. Como que nós vamos fazer? Eu vou fazer, acho que num tamanho menor, porque senão vocês vão ter dificuldade de visualizar. Deixa eu achar aqui uma ponta linda desse fio. Ah, para quem chegou agora, tô utilizando o fio Extra da Cisne, tá? Ai, gente, não é lindo esse fio? Ai, ai, delícia! Sabe o que eu quero fazer com ele? Uma almofada. E eu quero nessa cor aqui pra cama da minha filha. Imagina que almofada mais chuchu e eu acho que eu quero almofada redonda. Porque eu tô querendo almofadas redondas agora. Porque eu sou dessas. Ó, vamos lá. Pedacinho legal pra arrematar, ó. Um palmo bem generoso. Nada de muita economia, tá? Ó, colocamos aqui. Ah, vamos lá. Quem não sabe fazer o nozinho? Ó, olha lá. Nozinho corrediço. O que que eu faço? Faz um E. Fiozinho do novelo por dentro do E. E puxa. Simbora. Por que que é nó corrediço? Que ele faz assim, ó. Conceição, verdade. Você tava sumida, menina. Ó, simbora. Maria Lúcia é deliciosa. Maria Lúcia, podemos pensar em um sorteio. Então, simbora, vamos aqui. Ó, correntinhas. Vamos lá, vamos fazer. Eu vou fazer uma quantidade aleatória para não fazer muito grandão, só para. Na verdade, o segredo aqui são os pontos. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou mostrar como é o aumento e a cada quantas carreiras vocês vão fazer esse aumento, tá? Ó, aqui nós vamos fazer as correntes, certo? Fazemos as correntes. Deixa eu fazer mais um pouco aqui para poder fechar para mostrar para vocês. Gente, o ponto é super lindo, viu? É muito bonito mesmo o ponto. Ó, faz de conta que deu o tamanhozinho da minha cabecinha. Vamos fechar, cuidado para não torcer. No entanto, nesse fio, nessa grossura, é quase impossível a gente. Não é impossível, mas é muito mais difícil da gente torcer, né? É uma delícia, olha que show. Gente, olha essas correntes, que linda. Não é um show? Então vamos lá. Ó, como que eu fiz a primeira carreira? Uma corrente, laçou, presta. Número de agulha. Agulha 12 milímetros. Eu tô utilizando, tá? Presta atenção que eu vou fazer pergunta pra fazer o sorteio. Presta atenção. Ó, entramos aqui no espaço. Como se fôssemos fazer um ponto, meio ponto alto, tá vendo? Só que em vez de você laçar e tirar o meio ponto alto, você vai tirar com esse ponto que veio na agulha já, ó. Então, de novo, presta atenção. Ó, laçou, entramos na corrente, trouxe o fio. Deixa eu segurar diferente, que essa agulha grossona é melhor. Trouxe o fio. Tá vendo? Esse fio que a gente trouxe, a gente passa aqui dentro. De novo, laçou, entra no espaço, traz o fio. O fio que eu trouxe, eu passo por dentro, tá? É um meio ponto alto, eu falo. Amores, o tamanho que cabe na cabeça. Tá? Vai dar em torno aí de 58, 60 centímetros de correntinha, tá? Vocês sabem que eu gosto de fazer vocês pensar, né? Esse negócio de ficar dando quantas correntes. Não, que eu sou. É porque às vezes o seu fio é diferente do meu. E mesmo se for o mesmo fio, a mesma agulha, a tensão de ponto diferente, tá bom? Ó, esse fio passa direto. Laçou, pôs aqui. Trouxe. Esse fio passa direto. Laçou, entrou e trouxe. Pega o fio que veio e passa direto. Olha como fica linda a corrente desse fio. Olha que show. Ó, laçou. E na internet chamam ele de ponto nó, crochê nórdico. Não sei por quê, mas também não importa por quê, né? Importa que é lindo, maravilhoso e a gente já quer fazer. Só isso que importa. Ó, lá trouxe aqui, passou.
Pegou, trouxe, não precisa laçar de novo, traz o mesmo. Oi, Simone, é esse aqui, amor? É o Extra da Cisne. Não é show de bola? Ah, eu tô apaixonada. Ai, Claudete, então, eu assisti, tá? Eu tô assistindo, tô acompanhando porque eu acho que aprender abre horizontes. E assim, gente, ó, eu faço crochê, tricô já tem uns 30 e 30 anos mais ou menos. Mas, gente, é incrível. Exatamente, ninguém acredita que é crochê, né? É lindo. Gente, esse ponto é lindo, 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 lindo. E facinho de fazer também, né? Ele não tem segredo, gente. O X da questão aqui é só esse ponto, ó. E como fazer, né, os aumentos para ficar essa gola nesse formato diferente, tá? Você pode fazer com dois novelos também, fazer ela maior zona, fica lindo. E, gente, assim, eu tava falando da Anne, né? É incrível, porque assim, ela às vezes tem coisas que ela ensina de uma maneira diferente que eu. E aí, gente, é tão gostoso a gente falar com. Ver várias artesãs, cada uma tem uma maneira de ensinar, tem uma experiência diferente. Ai, muito legal. Agulha número 12. Olha lá, mais um pontinho aqui. Agora nós vamos fechar a carreira. Gente, como vai ficar essa cicatrizinha atrás? Eu não me preocupei muito, eu fechei normal, tá? Fechamento básico. Pode fechar pegando só uma perninha, tira com ponto baixíssimo, uma corrente. Eu fiz uma corrente com meu ponto bem largão, tá? Vou dizer agora, chuchuzeira. Ó, laça. Agora nós vamos pegar aqui, ó. Deixa eu mostrar na outra pra vocês. Deixa eu só. Ó, a primeira carreira já ficou linda. Olha que coisa mais linda. Nessa aqui, ó, nós começamos a aumentar. Agulha muito leve, Janete, muito leve mesmo. Ó, eu fiz a carreira aqui, tá? E eu comecei a aumentar na primeira, segunda, na terceira carreira, tá? Na uma, duas, três, na terceira carreira que eu comecei a fazer os aumentos só, tá? Pode ver que ela ficou bem gordinha aqui. Daí depois ela começou a abrir, tá vendo? Então eu aumentei numa carreira sim, uma não, uma sim, uma não, beleza? E o aumento sempre, ó. Só na parte da frente. Aqui atrás, sempre ponto sobre ponto. O aumento foi como, Aline? A cada um ponto, eu fazia um ponto, no outro eu aumentava. Eu fazia dois no mesmo espaço. Um ponto, dois no mesmo espaço, tá? Só isso que eu vou mostrar agora para vocês. Atrasou, Tatiane. Vai ficar salva, chuchu. Então vamos lá. Uma corrente, faz de conta, nome da agulha, vixe, eu acho que tá como agulha glitter no site. Agulha de crochê glitter, se não me engano. Ó, pega o ponto e tira. E quando, opa, eu fiz aqui, ó, quando eu fechei, deixa eu fechar de novo que eu não gostei desse fechamento aqui não. Tudo bem que é uma amostra, mas até a amostra tem que ficar bonita. Ó, fechei aqui com baixíssimo, subi uma corrente soltinha e bora lá. Como que eu fiz os aumentos? Por exemplo, eu dividi assim, ó, presta atenção na tia. Dividi mais ou menos em três espaços. Então, como que eu fiz? Ah, tem um marcador perdido aqui. Vamos lá. Três espaços. Então, eu vou contar um, dois, três, quatro, que é o que eu tenho aqui no momento, tá? Um, dois, três, quatro, por exemplo. Ó, mais ou menos isso. Por quê? Nós temos um. Lembra do babador de bebê? Mais ou menos aquilo, gente. Ó, agora nós vamos aumentar sempre nessa parte. É aqui, ponto sobre ponto. Belezinha? Então, simbora. Como que eu fiz o aumento? Aqui é ponto sobre ponto, pegando só. Na argolinha de trás, tá? Peguei sempre na argolinha de trás. Laçou, pegou aqui, traz, tira direto. Laçou, pegou. Gente, a primeira carreira é bem engraçado, porque a gente esquece, daí a gente laça e a gente quer fazer de novo. É muito top.
Não, marcador é vida, né? Tanto esse cadeadinho quanto esse aqui, ai, tudo de bom. Ó, como que eu fiz o aumento? Ó, trouxe, fiz um ponto. Gente, aumento básico, dois pontos no mesmo espaço, só isso. Aí depois no outro, um ponto. Traz direto, não esquece, ó. No outro, dois pontos. Um e dois. No meio. Opa! No mesmo espaço. Gente, parece que a gente tá brincando com isso aqui de tão gostoso que é. Oi, Seu Janete, tudo bom? Esse ponto, eu vi algumas vezes o nome dele como crochê nórdico. Dois pontos, um ponto. Agora, dois pontos de novo, ó. Gente, sempre o ponto soltinho, tá? Por quê? Porque a sua peça vai ficar mais fofinha ainda. Então, um ponto no espaço, no outro, dois pontinhos. Um pontinho no espaço, no outro, dois pontinhos. Lembra que eu falei que eu fiquei querendo fazer uma almofada disso aqui? Gente, ele é o meio ponto alto, só que ó, na hora que você chega aqui, em vez de você laçar e tirar, você vai tirar com a própria laçada que veio de lá de trás, ó. Com a que você pegou no espaço, você já tira ela, tá? Aqui são dois, já tô na hora do aumento, ó. Bora lá. Pega aqui, tirou. Ó, vamos aqui. Ai, Simone, é muita coisa para aprender, né? É gostoso demais da conta, não tem fim, graças a Deus, né? E eu falo que graças a Deus não tem fim. Todo dia eu tô aprendendo alguma coisa. É, às vezes uma maneira diferente de fazer, ou uma mistura diferente de pontos. Ah, é muito bom, gente. É bom demais da conta. Ó, agora, depois que eu passei do marcador, só meios pontos altos. Aqui, ó. Daí eu fecho, ó, bem aqui no buraquinho para não ficar bulaco, beleza? Fechamos aqui. Próxima carreira, como que a gente faz? Olha lá, gente, como que já deu. Olha lá, que top da galáxia. Já deu, ó. Tá vendo que já aumentou? Próxima carreira, ponto sobre ponto. Dúvidas, amores? Dúvidas? Pegando lá no pontinho de trás, na argolinha de trás. Ai, olha que lindo. De novo. Então, eu tava falando da almofada, gente. Aqui é só ponto sobre ponto. Vou fazer mais rapidinho. Falando da almofada, o que que você pode fazer, gente? Vocês podem fazer uma correntinha. Almofada, aí, eu falei que eu queria fazer redonda, mas eu vou explicar referente a retangular, por exemplo. Você pode muito bem fazer uma corrente aí de 42 centímetros e trabalhar esse ponto indo e voltando. Ou pode subir, faz a corrente e vai subindo redondo assim, ó. Nossa, gente, vai ficar um show. Ai, acho que não vou resistir, vou ter que fazer essa almofada, gente. Estou lombrigada. Tô lombrigada. Lombriguei, lombriguei. E outra, tava escutando. Pode fazer cachecol, Solange, fica lindo. Fica maravilhoso. Você pode trabalhar no comprimento dele, fica lindo também. Gente, eu vi uma reportagem que vai ter frio até setembro, isso mesmo, produção. Amores, agora você faz uma carreira ponto sobre ponto, na outra carreira aumento, numa carreira ponto sobre ponto, na outra carreira aumento. Lembrando que quem fizer, manda pra mim ou me marca. Não tem como marcar quantos pontos de aumento você fez nessa aí. Ih, Maria José, não sei não. Por quê? Lembra que eu falo pra vocês? Que é uma maneira que a gente faz, que eu explico para vocês, porque vocês podem adaptar para qualquer peça. Tá bom? É a técnica. Nessa aqui, isso aqui é um pedacinho, né? Que eu tô fazendo uma gola mini, uma mini gola aqui, ó, gola para boneca, né? Mas na minha, agora eu já não consigo contar, não. Mas, gente, não tem assim aquela regra, tem que ficar sem ficar muito preocupada, entendeu? Tem que ser divertido, tá bom? Ó, ponto sobre ponto nessa carreira. Olha que lindeza aqui. Gente, olha. Agora, na outra, a gente vai fazer o quê? Aumentar.
Olha lá, vamos aqui. Argolinha de trás. Gente, o ideal é vocês pegarem atrás. Ó, tem outra argolinha aqui atrás. Tá? Ele vai dar um efeito mais legal ainda. Se você pegar nessa argolinha que fica bem atrás, ele vai virar mais ainda a trança, tá? Ó, tá vendo aqui? Ó, tem outra argolinha ali. Então, são maneiras, gente, que a gente vai descobrindo conforme a gente vai trabalhando, sabe? É muito gostoso. Porque você vai tentando e vai fazendo. Ó, mais delícia. Olha que lindo, gente. Não tá apaixonante? Então é só isso que vocês vão fazer. Até o tamanho, acabou o novelo, ou quer maior, põe a emenda e faz mais. E ela vai crescendo, tá? Ó, que coisa mais linda que ficou. Então, lembrando, ó, comecei a aumentar daqui pra frente só. Tá? Aqui, ó, deu pra quem gosta de contagem de ponto, um, dois, três, quatro. Mais ou menos 10 pontos aqui, ó, cinco pra cada lado. Rosa, verdade, você estava muito sumida, menina. E a gente aumenta daí nesses da frente, tá? Gente, bem simples, muito simples. Vou virar vocês, tá bom? Bora? E daí, dúvidas? Quantas carreiras no total? Vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. Se eu não perdi a conta aqui, sete. Ah, Rosa, isso mesmo. Tem que cuidar de mames. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras, tá? Gente, vocês imaginam quantas golas dessa a gente faz por dia? Número da agulha, chuchu? 12. No começo eu tinha dificuldade de fazer esse ponto aí. Arrumei um jeito de sair, agora vai fácil. É bem interessante, porque a gente. O que que acontece, gente? Pode fazer cor urbano você pode utilizar agulha 9 ou 10, tá? 8, 9 ou 10, vai depender do seu ponto. Esse fio não tem colorido, gente. Esse fio ele veio só em cores lisas, ó. Nós temos ainda no vermelho. O vermelho é lindo. Tem preto. Esse bege aqui, que eu achei chiquérrimo. Esse rosa. Tem um cinza também, se não me engano. Mas é muito lindo, gente. Esse fio eu adorei. E ele é muito grosso. Já pensou? Gente, eu fiquei imaginando uma peseira de cama com isso aqui. Que coisa mais linda. Ou aquelas, sabe aquelas poltronas? Jogar uma manta disso aqui. Ai, gente do céu. Já ficou amando. Então, dúvidas? Gente do céu, tô fazendo. Deixa eu prosear enquanto vocês lembram das dúvidas. Tô fazendo um colete. Tá super na moda, né? Aqueles coletes fechados. Gente, tá usando que antigamente a gente. Quantas correntes eu coloquei? Para adulto seria 58 a 60 correntinhas. Começa fazer com três fios para pegar essa espessura. Isso mesmo, pode pôr dois, três fios, fica bem. Oi, amore! Ai, gente, crochê é vida. Tem que aprender, tem que aprender. Dois pontos no mesmo lugar, Tati, isso mesmo. Gente, vocês querem saber quantas correntes nós colocamos no início? Vou contar. Mas. Você mede no coco. Cabe aqui na cabecinha. Vocês estão, hein? Ó, se fizer e não caber na cabecinha, depois vocês não brigam comigo. Gente, esse poncho eu ensinei o ano passado. Digita lá nos vídeos do Facebook, entra em vídeos, digita lá poncho em crochê. Daí você vai achar esse poncho aqui. Ensinei o ano passado ele. Tá bom? Bem lindo. Dá pra fazer. Esse fio aqui saiu de linha, né? Que é o cupcake. Mas dá pra fazer com urbano. Você pode fazer. Quem gosta pode usar molê. Pode, né? Bem tranquilo. Vou contar as correntes. Pera aí. Cadê? Onde que eu tô? Aqui. Vou pôr um marcador, porque eu sou dessas. Eu esqueço onde eu comecei. Mas alguém faz isso? Ai, gente, sempre. Porque, ai, eu sou mestre em lembrar. Não lembrar se eu contei aquela corrente ou não.
Aí eu coloco o um marcadorzinho assim, ó. Solange, só essa. Nessa espessura só tá tendo essa, tá? Ó, quantas correntes? Vamos lá. Cadê onde eu parei aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 correntes, tá? 29 correntes eu fiz. O que que vocês não fazem, né? Eu não, ó, eu nem sou de passar número. Mas eu tenho um coração muito bom, então eu contei, tá? Ai, gente. Não é, mas eu já expliquei para vocês que não é maldade eu não passar o número de correntes, tá? Por quê? 29 correntes minha deu esse tanto aqui. Agora, não sei, vai. É que você tem um ponto bem apertadinho. Você faz 29 correntes, você vai vestir depois, não caber na sua cabeça. Eu não tenho culpa, tá? Ó, cadê os cachos? Ah, estiquei os cachos, tá? Você viu? Fiz delineador, tô ficando craque. Vou ficar craque, fazer todo dia pra me acertar. Ó, não é lindo, gente, essa gola? E ah, outro detalhe: 29 correntinhas na bege, minha linda. Também vai ceder um pouco. Mas ó, tá vendo que essa ficou bem certinha? Porque vocês sabem que eu gosto, né? Minha mãe fala que é gola enforcando. Aí, ó, viu? A André que 29 da dela vai passar um pouquinho do meio só. Simone, o ano passado eles lançaram uma. Como que era o nome? A Círculo lançou uma, acho que é Andes, se não me engano. Que era bem grossa também. Ai, gente, vamos falar a verdade? Ai, obrigado, Regina. Gente, vamos falar a verdade? Ai, uma lã grossa é lindo, né? A fina, eu não sei, eu sou suspeita porque eu gosto de tudo. Mas, gente, olha isso, que coisa mais. Ai, deixa eu mostrar. Olha o avesso. Vou colocar do avesso, peraí. Dá pra usar dos dois lados. Ó, não faz que nem eu de deixar sem arrematar, tá? Que nem eu fiz aqui, que ficou um pedacinho assim, ó, mostrando. Agora tive que esconder ele pro outro lado pra me mostrar pra vocês. Ó, vou colocar ela do avesso. Olha esse ponto do avesso, gente. Se não é lindo, olha isso. Olha essa gola do avesso, que também é linda. Ah, gente. Ai, gente, esse poncho aqui. Ficou, pensou? Esse poncho aqui é uma delícia, ele é super quentinho. Eu deixo ele aqui na loja. Aí às vezes eu venho e daí não tá tão frio. Daí daqui a pouco começa a congelar, eu vou ali já coloco ele. Ficou bem gostoso e quentinho. Gente, olha esse, o avesso desse ponto. Se não é lindo. Duas em uma, isso mesmo. Gente, um fio lindo dos dois lados é sucesso demais, né? Olha isso. Esquerno. Pensou nessa cor, gente? Olha como que muda. Olha nessa cor. Que lindo que fica também. Imagina uma vermelha. Ai, gente, já dá vontade de ter uma de cada cor. Isso que é duro, né? A gente quer tudo, credo. Meninas, vamos de pergunta? O que que eu vou sortear? Que eu não tinha organizado nada. Ai, obrigada, Simone. Ai, eu sinto falta de vocês. Agora eu vou conseguir fazer mais lives. Estamos com algumas mudanças por aqui. E eu vou conseguir trazer mais conteúdo para vocês. Vai ser show de bola. Ai, André, você sempre lavando as vasilhas. Ô, vida dura. Se dá para usar no cabelo? Não sei, né? A gente pode tentar, né? Vamos ver, vamos ver. Ah, viu? Tô chiquérrima agora. Ó! Gente, por que que a artesã é assim, né? Que você tá fazendo? Gente, eu adoro peça assim, fácil, rápida. Mas, gente, eu sou meio doida, porque de vez em quando. Como estão os suplás, isso mesmo. Solange, é legal sortear 10 mãos. Eu acho que dava bom.
Eu falei que eu tinha que ser um polvo. Pensou? Polvo? Eu ia ter quatro pares de mão. Imagina? Ah, ia dar bom demais. Gente, mas é linda. Realmente essa gola é maravilhosa, mesmo, mesmo. O que que eu vou sortear pra vocês hoje? Que eu não tinha me programado. Por que vocês fazem isso comigo? E agora? Pode ser surpresa? Ai, André, é bom que dá pra desestressar, desestressar, modo de dizer assim, né? Mudar o ritmo do negócio. Ai, que gostoso, gente. Ai, vocês são demais da conta. O que que eu vou sortear pra vocês? Tem nada aqui pra mim. Vou sortear. Que eu vou sortear, hein? Fala pra mim, o que que vocês querem? Lã? Entendi. Tá, vou perguntar. É porque eu sei que qualquer lã que chegar pra mim. Então vai ser assim. Vai ser um presente surpresa, que tal? Adoro! Ai, adoro! Vai ser presente surpresa, então. Vocês vão amar, tenho certeza. Gente, contar uma vez, eu sorteei uma peça minha pronta. A pessoa não gostou, não, disse que ela queria um novelo. Fiquei triste. Aí depois passou. Ai, gente, vocês são demais. Não, na verdade a pessoa não tinha prestado atenção que era a gola. Então ela ficou esperando chegar o novelo. Mas deu tudo certo, tô brincando, tá? Ah, eu acho presente surpresa sucesso. Deixa eu ver qual é a pergunta. Qual é a pergunta? Eu vou fazer uma pergunta que eu já fiz. Eu já fiz essa pergunta uma vez e um monte de gente errou. Vocês acreditam que vocês erraram? Eu não tô acreditando, não. E eu vou perguntar de novo. Hoje vai ser a primeira resposta certa que chegar para mim. Hoje vai ser a primeira resposta certa. Vocês escutaram? Presta atenção, hein? Pra depois não falar que era, hein? Senão eu não faço sorteio mais porque eu sou dessas. Mentira, eu faço, eu gosto, adoro fazer sorteio. Tá bom? Então vai ser um presente surpresa. E quem receber, daí depois manda pra gente poder repostar. Vocês viram, gente, que lindo. Estamos repostando tudo que vocês mandam. É uma maneira também de vocês fazerem propaganda do trabalho de vocês. Comprou o produto Casa das Linhas? Chegou? Faz uma foto, faz um store e marca lá Noize. Eu, a Casa das Linhas, Aline Silva Crochê, Casa das Linhas Londrina, e a gente vai repostando, e assim, é uma corrente, um vai ajudando o outro, gente, é tão gostoso. Então, deu tempo de todo mundo parar, pensar, respirar. Vou perguntar: quantas lojas Casa das Linhas tem em Londrina, Paraná? Vou ver, quem aparecer primeiro para minha resposta certa, quantas lojas nós temos em Londrina, Paraná? Andréia Braga, três lojas. Ganhou! Presente para Andréia Braga. Ó, teve gente que errou. Gente, nós temos três lojas em Londrina. Delícia! É vida! Ai, Casa das Linhas, tudo de bom. Tudo de bom. A Tati conhece as três, né, Tati? Três lojas em Londrina. André, manda pra mim seu endereço, tudo certinho. Ó, preciso de nome, o endereço completo e o CPF, porque a gente precisa fazer o cadastro pra poder enviar, tá bom? Andréia, lembra que eu falei pra você, um dia você reclamou comigo, porque eu não ganho. E eu falei pra você? Falei, fia, cada um floresce na sua hora. Cada um tem o seu dia de sorte. Ai, que delícia. Vamos ter mais sorteios, tá bom? A gente vai ter sempre sorteio, tá? Colocou o 3 a mais? Já pensou, gente? Com 33 vai ser demais, hein? Aí, ó, viu? Deu sorte o celular do marido. Gente, sábado tem live de novo. Mandar a linha pro André terminar o suplá logo. Eu vou mandar, acho, com as mãos mesmo, né? Ai, que delícia, Tati. Vem sim. Ai, logo, logo nós vamos estar tudo vacinado. Vai estar tudo beleza. Não vejo a hora de encher aquelas. Encher assim, modo de dizer. Mas tem uma sala enorme aqui pra gente fazer aula. Que delícia. Não vejo a hora. Ai, mas vai chegar. A gente tem que ter fé, né? E enquanto isso, a gente vai trabalhando e vai proseando aqui. Bastante.
bate e volta São Paulo, Londrina. Eita, nós. Gente, muito obrigado. Vocês são demais, eu tava com saudade. Coloca o celular pra despertar. Nós vamos fazer. Ah, aquele cafezinho com bolo é tudo de bom, né, Tati? Então, coloca o celular pra despertar. Sábado, nós temos live às 14 horas. Ô, oh, 16 horas, tá bom? Linha sempre bem-vindo. Já viu? Artesã não gostar de linha? Gente, não tem nada mais gostoso. Ah, quem não faz parte do nosso grupo do WhatsApp, lá na descrição do vídeo eu coloquei o link hoje, tá? Só clicar lá que vocês entram lá no nosso grupo do WhatsApp. Gente, pensa num grupo sucesso, é o nosso. Ah, a Thalia tá de férias, Raquel, aquela danadinha. Ah, ela é uma fofa mesmo, realmente. Ai, casa da Thalia é bom demais, dá conta. E vem muita novidade por aí, então se prepare. Ai, que delícia. Um beijo no coração de vocês. Gente, muito obrigada pela companhia. Quem fizer agora, marca aí eu e a Casa das Linhas pra gente poder repostar, que eu amo. Até sábado, meus amores. Ai, eu vi. Ai, esse povo tá demais. Se cuida, é isso mesmo. Ai, eu quero olhar, Simone. Se eu não entrar, manda pra mim lá no grupo pra nós entrar, pra ver. Ai, delícia, adoro. Beijo, gente, e aproveita a promoção, 15% de desconto nas lãs lá no site, tá? Nas lojas também, tá bom? Corre porque tá acabando. Tá vendendo muito, graças a Deus, tá bom? Beijinhos!